Eu falei com ele. Sim. Todos na mão. Vem cá! Vem aqui! Vem bravo, vem cá! Vem bravo, vem bravo! Olha, eu estou malando pra fora. Pra fora! Isso! Isso, eu quero o chefe da cabeça dele. Isso, eu quero o chefe. Chefe! Eu quero o chefe! Isso! Eu quero o chefe! O coração dele, gente, vocês estão batendo. Hã? Qual que é teu nome? Hã? Qual que é teu nome? Hã? Tá amarrado. Peraí, hoje. A espada. Jesus. A partir da boca. Derruba o corpo dele. Não derruba o corpo dele. Em nome de Jesus. Isso aí, como é que o homem fica? Manda fogo, Jesus. Se é você que é o chefe da cabeça dele? Hã? É? Você que é o chefe da cabeça dele? Quanto tempo você tá aí dentro desse corpo aí? 40 anos? Estava aqui na sala do outro escondendo? Estava escondendo aqui dentro, né? Engraçado, né? Engraçado, né? Miguel, aumenta a espada e coloca o joelho. Sim! Olha, igreja, ó. Como é que a identidade deixa o homem? Você que usa na fofoca? Hã? Que é o demônio que usa na fofoca? Hã? Na prostituição? Na masturbação? Na masturbação, é? Tem gente aqui também. Quem que tá na masturbação? Hã? Você sabe. Hã? Não, você não é fofoqueiro que eu falo? Fala. Quem que tá na masturbação? Hã? Se tocar, ele vai queimar. Isso. Mas tá espalho jogando no chão, Miguel. Tem! Pode cair! Isso, olha lá. Não gosta de mim, não. Não gosta de mim, não. É? Você me odeia? Hã? Detesto a cara. Oi? Detesto você só! Por quê? Por quê? Tá aí atrás de você aí, ó. Tá atrás de mim, né? É grande que tá atrás de mim? Hã? É o anjo. Quantos metros? Você queria destruir a vida da irmã, né? Eu tava na vigilância, hein? Querendo usar a vida do irmão. Ele vai ser um servo de Deus. Glória a Deus. Isso, ele vai ser um servo de Deus. Glória a Deus. Isso. Deixa eu ver, desgraçado. Tem! Meta esse pai jogando no chão, Miguel. Tem! Vamos, Jesus. Isso. Eu quero que todas as regiões que estão no corpo dele comece a concentrar agora na cabeça para subir. Para descer para o abismo. Jesus, toda legião que está no corpo dele. Isso. Toda legião que está no corpo dele. Olha aqui. Isso aqui, meus irmãos. Isso aqui é a alma de chorando. Espancando a alma dele, batendo na alma dele. Ó, esse Lúcifer não é o Satanás que está sentado lá no trono dele, não. Esse Lúcifer é o porta-voz dele, porque o diabo está amarrado lá. Você precisa ver a força que essa entidade tem. Se eu tivesse no pecado, tivesse errado, me quebrava todinho na madeira. É a força. A dominar os tendões, os músculos dele começam a ficar tudo em pé, né? Duro, né?
Olha, voltou lá. Se eu sou servo de Deus e eu ando na presença de Deus agora, eu quero chefe e o chefe vai amarrar tudo que está no corpo dele e vai sair. Os encostos. Isso, vai, vai amarrando. Os encostos. Isso. Você grita, mas ainda tem um leão da tribo de Judá. Amarra tudo. Amarra tudo. O que é cheirar no nariz dele? Quer cheirar no nariz dele? Isso. Isso. Ó. Isso. Amarra. Isso. Queima, Jesus. Queima. Queima. Queima, Jesus. Queima. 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 Olha aí, mãe. Imagina um pastor sem experiência. Como que ele vai sofrer, né? Vai sofrer, né? Pegar uma alma dessa, abandonar. Vai ser um de Deus. Vai ser um ser de Deus. Doido pra me matar. Quer me matar? Hã? Quer? Quer me matar de quê? Hã? De tiro, de papo, de faca? Hã? Por que não me mata? Hã? Por que não me mata? Hã? Por que ele não me mata? Seu covarde, você só tem os fracos. Mas ainda todos nós somos fracos. Olha, o diabo mescla ele, ele vem, já começa a o diabo manifesta. Aí o que acontece? Depois solta a alma dele, né? Ele chora. Ele continua sofrendo. Ele continua sofrendo. Essa libertação não pertence a mim. Não só pertence a mim, pertence a ele. Ele que tem que se arrepender. Força de vontade. Ele que tem que ter força de vontade. Tá, meus irmãos? Então, a partir de agora, vamos expulsar essa legião dele agora. Do menor ao maior. Sai da alma dele. Do coração, da mente. As maldição hereditária. As maldição hereditária. Isso. Está no corpo dele. Na mente. Em nome de Jesus. Vamos, legião. Vamos, legião. Isso. Sai da mente dele. Sai do coração dele. Isso. Todos vocês. Do menor ao maior, eu te repreendo no nome de Jesus Cristo. Solta a vida dele, a alma, que nunca mais esse mal venha atormentar essa vida. Espíritos malignos, toda legião, toda linhagem do preto velho, toda linhagem do Satanás, toda linhagem do demônio, espírito imundo, nós te repreendemos em nome de Jesus. Que todo mal, sã! Que todo mal, sã! O da morte, eu quero o da morte. Sobe na cabeça dele o da morte. Tem! Tem! Sobe da morte. E da morte, isso. Isso. Esse aqui que é o perigoso. Agora, esse aqui te vem, cara. Tá vendo? Você vai embora agora. Você vai embora agora. A partir de agora. Solta a alma dele. Rararara, suri de candara pra galinha. E nunca mais volta na vida dele. Em nome de Jesus. Saia! Amém? Glória a Deus. Todo mal, todo encosto. Né? Sai! Amém? Tudo certo. Eu cuido da sua alma.